329 contra 229. A Assembleia Nacional Francesa aprovou nesta terça-feira o projeto de lei que permite o casamento e a adoção por casais do mesmo sexo. Foram 329 votos a favor e 229 contra. Esta votação nos permite dar um passo à frente. Não é o último, mas é muito importante. No início do mês, os deputados já haviam adotado o primeiro e mais importante artigo da medida, que diz que o matrimônio é contraído entre duas pessoas de sexos diferentes ou iguais. Ela agora precisa ser analisada pelo Senado a partir do dia 2 de abril, em meio a debates calorosos sobre o tema. O texto é a primeira grande reforma social do presidente socialista François Hollande. 568.